Recado do telespectador, vem comigo, DDD33 99 111 14 43. Nike, pega um papel aqui pra mim. E o óculos, né? É, e o óculos também, né, Lamoni? Adianta só o papel vir aqui. Você pode mandar a sua mensagem no DDD33 99 111 14 43. A sua mensagem, sai daí do seu telefone, passa lá pro Valber e o Valber coloca aqui no telão pra gente. É, eu vou mandar um abraço. Ele estará nessa localidade aqui, ó. É aqui, vou falar. Festa do Peão de Boiadeiro. Hã? Chuta quem vai lá, vai estar lá. Acertou! Em São José do Jacuri nesse final de semana, né? Lá na fazenda do Zezé Duque. Alô, Zezé Duque! Lá no Zezé Duque. Lá no Zezé Duque, onde fica aquele famoso, o búfalo diferentão? Já viu matéria sobre ele, diferentão? Você lembra, Felipe? Felipe Ribeiro lembra do diferentão, filho? Ele lembra, Bebiano? Lembra, né? Você lembra também, Bebiano, do búfalo que mostrou aqui na reportagem? É o diferentão. Diz o Júnior que vai montar nele lá. Ô, Júnior, ninguém deixa montar naquele diferentão, não. Que ele é de... Ele é de... Como que chama? Hã? Que superstição, rapaz. Estimação. Superstição. É de estimação. Como eu estava dizendo, festa do Peão de Boiadeiro em São José do Jacuri. Nesse fim de semana, lá na fazenda do Zezé Duque, onde fica o famoso búfalo diferentão. E quem estará lá? Meu diretor, Albuquerque Júnior, The Best of the Plus. Eu quero uma foto sua com o diferentão. Alô? Alô, Zé Duque, você não me chamou não, né? Mas tá valendo. Vamos lá, recado. Nosso Deus, que homem! Gente do céu! Eu fico esbasbacado quando eu vejo uma imagem dessa. Não! Eu, no momento mais íntimo de mim, sou bonito. Sou bonito pessoalmente também, ó. Olha lá, vamos, é o Elias. Elias é meu amigo. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia? Eu sempre estou ligado no melhor programa jornalístico do Brasil. Um abraço a toda a equipe do BG, especialmente... Olha lá, seu ingrato. Especialmente, vou falar. Um abraço para toda a sua equipe, especialmente para o Gabigol. E pro Nike, o outro câmera de estúdio que eu ainda não lembro o nome dele, o Nike. Um abraço para o Gabigol e para o Nike. Tá lá. É pro Lamonier. É Nike. É Nike o nome dele, Nike. Hã? É, ele mesmo, é o Nike. Lamonier e o Nike. Elias e Gilendo, tá lá. Elias tem 6 anos. 6 não, 4. Não, que o Elias fez um, sei o que lá, comi lá, falou, vou marcar um, vou fazer um angu, não sei o que, não sei o que. 4 anos. Hã? Que isso, Elias? Manda essa foto pra mim. Amei essa foto. Como que eu estou bonito? Que Photoshop? Volta lá. Volta lá. Ele tirou a foto e mexeu na foto? Minha pele é lisinha, gente. Aqui, ó. Pele de bebê. Subo nesse palco, minha alma cheira talco, como pele de bebê. Ah, próxima! Aí, essa moça que é bonita, que nem eu. Me humilhou agora, hein? Agora vocês me humilharam, hein? Colocar a minha foto. Boa tarde, Nico. Meu nome é Maria e gostaria de parabenizar minha filha Miriam, que completou... Ontem, 24 anos, ela é uma bênção na minha vida. Desejo-lhe tudo de melhor, filha. Que Deus te abençoe hoje e sempre. Sua mãe te ama muito e tem muito orgulho de você. Feliz seu dia. Abraços, Nico. A Miriam, a Maria falando da Miriam. Mas o curioso é que vocês programaram a foto da menina Miriam logo depois da minha foto. Aí é humilhante, gente. Vocês deixassem pra colocar a foto dela mais pra frente, ué. Já foi, quer ver? Volta lá. Ó, você vê que negócio diferente, ó. Aí não sei o que, não sei o que, eu sou isso, aquilo outro. Vira, próxima! Olha, próxima, tira logo! Próxima, me humilhou. Aí, ó. Padaria, não, moço. Eu tô em todas as padarias. Mas aqui foi lá no supermercado. É, eu lembrei dessa foto. Tem pão, tem pão. É porque eu vou na fila do pão, né? Eu sou quem na fila do pão? Boa tarde, Nico. Sou a Lourdes aqui do Si.
Hoje quero parabenizar minha neta Débora, que faz 7 aninhos. Ela é sua fã número 1, mas é mesmo, tá? Já me abraçou, me deu carinho. Mande um beijo da vó Lourdes a ela. Vó Lourdes, um beijo para a neta Débora. Um beijo, obrigado pelo carinho. É, o povo me trata com tanto carinho pelas ruas da minha cidade e por onde vou, né? Na nossa região, isso é bom. Sabia, Lamonier, que uma pessoa gritou, ô negão, lá em Belo Horizonte, achei que era eu, era outro carro que tava passando. Ah, eu tava acostumado, né? A pessoa me chamasse. É isso aí. Oi, Nico, boa tarde, tudo bem? Moro no bairro Vila Rica, Governador Valadares. Eu gosto do seu programa, você anota 1000. Eu também gosto do Balanço Geral. Tem dia que tá divertido. Você viu que hoje não teve nenhuma tragédia assim? Tragédia? Eu tô até preocupado com a volta do intervalo. Não, é muito difícil ter um jornal assim. Um beijo, viu, Aparecida? Aí, ó, lá tem feijão, já tem feijão. Olha o feijão aqui, meu filho, ó. Nossa, Deus. Cadê a carne? Já comeu a carne, tá comendo, tem meia hora que tá comendo, já comeu a carne. É ela que tá ali, é ela. Boa tarde, Nico, tudo bem? Estou aqui de novo. Pode vir todas as vezes, bora almoçar? Toda hora. Hoje eu comi um pouquinho, né? É simples, mas tá muito bom. Eu sou simprão, gosto do simples. Minha filha, Franciele, manda um abraço pra você. Que Deus te abençoe sempre. Marciana, beijo pra você. Beijo pra Franciele. Daqui a pouquinho tem mais mensagem. Tem mais mensagem e muita perturbação da parte de vocês com as mensagens, né? Você pode tirar a foto minha pra mandar também aqui, viu? Mas manda do jeito que a mãe mandou lá. Sem o negócio do foto. O Elis mandou sem Photoshop. É foto? Foto. Mano. Como é que é o nome do rapaz que eu falei lá, com o dono da fazenda? Zezé Duque? Alô, Zezé Duque, manda uma foto pra mim segunda-feira, do Albuquerque Júnior. Aí, acariciando o Berrantão. Berrantão não é o mesmo nome do boi? Diferentão. Berrantão é um menino aqui que mexe com churrasco.